Olá, sejam bem-vindos. Mais um Bate ou Rebate. Deus abençoe vocês e família também. Bem, na edição de hoje, nós vamos estar recebendo o grande levita da música gospel, João Vitor. Mas tudo isso após intervalo. Já já a gente volta. Quanto custa o seu sono? A Soneca Colchões se importa com seu conforto e saúde. Colchões, travesseiros, protetores de colchão, baús, espuma a metro e muito mais. Nova Friburgo Centro, Avenida Alberto Brown, 125, telefone 22 981 04 8348, e Conselheiro, Rua Sebastião Martins, 760, telefone 22 981 04 9914. Soneca Colchões, nosso sonho é o seu conforto. A JK Lanches está inovada cada vez mais para vocês que já são os nossos clientes. Além dos nossos maravilhosos lanches que você já conhece, também temos lanches de chapa, pizzas, porções de batata frita, cachorro quente, sanduíches naturais, combos, petiscos, pratos executivos, bebidas variadas e muito mais. Fazemos delivery. JK Lanches, as melhores opções de lanches no seu dia a dia. O Mega Bazar tem as melhores ofertas aqui em Conselheiro Paulino para você. Temos brinquedos para toda criançada, utilidades para toda família, presentes para todas as idades. Conheça também o interior da nossa loja. Temos cama, mesa e banho e muito mais. E fazemos delivery. Não perca tempo e venha conferir. Mega Bazar, a loja do seu lar. Esquina Móveis e Decorações. Tudo que você precisa em móveis para sua casa, mobiliamos para você. Parcelamos em até 18 vezes nos cartões e com entrega e montagem por nossa conta. Temos mesas, sofás, racks e outras variedades de móveis, no tamanho e na cor que você sempre sonhou. Não perca tempo e venha conferir. Você vai se apaixonar. Esquina Móveis e Decorações. Qualidade e preço e um ótimo atendimento você só encontra aqui. A Eletrocel é uma empresa de assistência técnica em celulares e tablets. E estamos com muitas promoções. E os nossos serviços são de qualidade e 100% garantidos. Temos também acessórios para celulares, caixa de som e acessórios para computadores e muito mais. E para os primeiros que assistirem o nosso comercial na nova TV no canal 14, vai ganhar descontos nos nossos produtos. Eletrocel. A sua assistência no seu dia a dia. Venha conhecer a sua nova loja de móveis em Conselheiro. A De Casa Decor vai mobiliar a sua casa com o que você precisa. Móveis de madeira e MDF, estofados, cozinhas, eletrodomésticos e muito mais. Ótimos preços e facilitamos no cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos na sua casa e a montagem é por nossa conta. Rua Albertino Quadro Gama, 60, em frente ao posto de saúde de Conselheiro Paulino. Telefone 22 981 11 0127. De Casa Decor, os melhores móveis para você. Caldo de cana e pastel JD. A sua melhor opção de lanche está aqui. Temos pastéis, caldo verde, coco gelado e muito mais. Fritamos o seu pastel na hora. Isso mesmo, é só pedir que fritamos o seu pastel na hora. Também temos a nossa mega promoção do caldo de cana de 2 litros geladinho. Não perca tempo e venha conferir. Caldo de cana e pastel JD. Tudo fresquinho para você. A Barra Alegre Materiais de Construção e Eletromóveis trabalha há mais de 20 anos com tudo o que a sua obra pede. Do cimento ao acabamento, materiais, revestimentos, móveis, eletro e muito mais. Aceitamos cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos em toda a região e buscamos o melhor orçamento para o nosso cliente. Rua Raul Aquiles, Emerick, Barra Alegre, Bom Jardim. Telefone 22 981 49 6186. Bancel, 23 anos facilitando a sua vida. Estamos de volta ao nosso Bate ou Rebate. Deus abençoe vocês. Bem, já estamos recebendo, já está em nosso meio, né? O nosso grande levita, João Manger, da música gospel. João, seja bem-vindo ao nosso programa. Obrigado, pastor, pelo convite. Ter me chamado para vir estar adorando o nome do Senhor aqui, participando desse programa, onde eu creio que levará o amor de Deus a longe.
Muito obrigado pela sua presença, né? É a sua primeira vez no nosso programa? É sim, pastor, primeira vez. João Mange, né? Sim. Mange é uma palavra de italiano? Você é descendente de italiano? Então, pastor, a origem é italiana. Só que eu creio que seja do meu avô para lá. Mas o seu avô, ele já morava em Friburgo, fazia parte de Friburgo ou na Itália? Só de Friburgo. Ah, sei. Então você praticamente é descendente de italiano. Sim. É por isso que tem esse nome, Manger. Sim. Uhum. João Manger. Esse nome, ele é italiano. Muito bem, João. De qual ministério você pertence, João? Então, pastor, estou pertencendo na DEJAC do pastor Anderson Farias, no coração do Califórnia. Do Jardim Califórnia. Sim. Deus abençoe, né, o nosso pastor Anderson, né, e suas ovelhas, né? Um abraço a vocês. Também eu agradeço, um forte abraço, né, aos nossos patrocinadores. Deus abençoe vocês, a todos vocês, também a Nova Friburgo, São Paulo, Minas Gerais, Espírito Santo, Minas Gerais. Forte abraço do pastor Gerson, João Manger. Isso? João Manger. É isso aí, pastor. É um nome diferente, né? Um sobrenome, sim, né? Você vem louvando desde quando? Então, eu louvo desde pequenininho mesmo. Mas você já nasceu em família evangélica? Já, nasci no berço evangélico. Os seus pais já eram evangélicos? Já. Uma bênção, hein? Glória a Deus. Mas você sempre morou em Friburgo ou você morava então, em outras regiões? Sempre morei em Friburgo, desde pequeno. Sempre em Friburgo, desde quantos anos? Quando eu nasci. Ou seja, você já tem quantos anos? Eu tenho 18. Então praticamente você já tem 18 anos. 18 anos morando na cidade de Nova Friburgo. Em Nova Friburgo, né? Deus abençoe você, né? Amém. É maravilhoso, é um grande exemplo, né? Você sendo jovem, né? Ainda jovem, né? E se espelhando na música gospel. Porque hoje em dia tem muitos jovens, né, se perdendo para o mundo. Enquanto existem muitos jovens se perdendo para o mundo, né, você está praticamente se espelhando e se envolvendo cada vez mais, né, na música gospel. Sim. O que você está achando dessa vida de se envolver, né, na área espiritual, fazendo a obra de Deus? Como tem sido isso? Então, a experiência de você estar fazendo mais para Deus dentro do ministério dele é muito boa, é uma experiência frutificante, ela te deixa agradável, né? Não é aquele negócio que te dá aquele arrependimento, eu me arrependo de estar fazendo o que eu faço, de estar no ministério, não é, frutificante, eu gosto bastante. Maravilha, a respeito dos jovens, você faz parte do grupo dos jovens, já fez parte? Sim, explica pra gente, como é isso? Eu faço parte do Corandel, que é o nome do grupo jovem. E lá a gente tem feito bastante evento lá na igreja, e um evento atrás do outro, bênção de Deus, onde Deus tem trabalhado bastante. Mas a visão desses jovens, a visão desse evento é simplesmente em Friburgo ou eles são chamados para fora também? Então, como é que funciona isso? Se eu não me engano, é só em Friburgo, pastor. Só em Friburgo? Você se lembra mais ou menos quando foi fundado esse grupo? Não lembro, pastor. Já tem um bom tempo em Friburgo? Tem. Amém. Hoje você vai estar louvando. Qual é o nome do louvor que você vai estar louvando hoje? Eu vou estar louvando o louvor A Tua Presença, do Paulo Neto. A Tua Presença? A Tua Presença. Paulo Neto. Vamos estar louvando então? Vamos. À vontade, tá? Deus abençoe. Entre no quarto e feche a porta. Chegou a hora de falar com Deus. Eu dobro os joelhos e sinto a presença que toma todo esse lugar. Sinto a glória de Deus. Sinto a glória do Pai. Não se detenha se as lágrimas rolarem e as batidas do teu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente,
um lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio pra curar toda a ferida. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe, confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepios na alma e a gente sente. Que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder tua presença. Tua presença, tua presença, tua presença, tua presença. Não se detenha se as lágrimas rolarem e as batidas do teu coração acelerarem. É Ele mexendo no secreto da gente, um lugar que ninguém conhece mais. Ele viu e sabe curar. Ele viu e sabe o remédio pra curar toda ferida. É Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe com conta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepios na alma e a gente sente. Que eu perca dinheiro e perca amigos, só não quero perder tua presença. Jesus, tua presença é o que eu mais quero. Jesus, tua presença é o meu remédio. Jesus, eu não quero ouro nem prata, só quero que cuide de mim. Eita, que presença é essa? Presença que mexe e confronta com tudo aqui dentro da gente, que causa arrepios na alma e a gente sente. Muito bem, João. É lindo demais esse louvor, né? Esse louvor, ele fala sobre a presença de Deus em nossas vidas. Imagina se não fosse a presença de Deus em nossas vidas, como seria? Então, pastor, eu creio que sem a presença de Deus em nossas vidas, eu creio que seria uma vida meio monótona, automática. Uma vida que a gente não teria esse prazer que nós temos a qual fazer a obra de Deus. É, realmente, sem a presença de Deus não existe, né, alegria de viver, né? Sim. As pessoas sempre vão estar tristes, aborrecidas, humilhadas, magoadas. Você vê, a presença de Deus, ela pode mudar situações. Sim. Né? Se a pessoa não tiver a presença de Deus em suas vidas, situações jamais poderão ser mudadas. Verdade, pastor. Porque a gente depende da presença de Deus para a gente vencer a batalha. Você vê que Davi, né, ele foi chamado ainda jovem. Sim. Davi, Josué, ele foi chamado na idade jovem. Então, na verdade, por Deus, ele se espelha nos jovens. Deus está sempre se espelhando nos jovens. Por E é o futuro. Os jovens serão, na verdade, o nosso futuro. O futuro pertence a vocês, né? Também, para eu não esquecer, para a gente não esquecer, nós vamos lembrar nesse momento, vamos trazer para vocês, melhor dizendo, né?
é dia 13 de março. Vai ser o nosso grande encontro de vasos. Segundo sábado de março, nós estaremos ali na entrada do Jardim Califórnia, em frente à Vidraçaria Imperial. Nós vamos ter ali um grande encontro de vasos, né? Pastor Luiz de São Paulo é o presidente da igreja. Um abraço do pastor Gerson. Missionária Maria Aparecida, também presbítero José Antônio. Forte abraço a todos vocês, né? E no dia 13 de março, nós vamos estar lá em nome do Senhor Jesus. Você também, desde já é o nosso convidado. Amém. Se você puder, João Vitor, estar lá também, né? No dia 13, né, de março, vai ser bênção de Deus. A gente estará exaltando, magnificando o nome de Deus. Vamos para os nossos comerciais. Já a gente volta. Quanto custa o seu sono? A Soneca Colchões se importa com seu conforto e saúde. Colchões, travesseiros, protetores de colchão, baús, espuma metro e muito mais. Nova Friburgo Centro, Avenida Alberto Brown, 125, telefone 22 98104-8348, e Conselheiro, Rua Sebastião Martins, 760, telefone 22 98104-9914. Soneca Colchões, nosso sonho é o seu conforto. A JK Lanches está inovada cada vez mais para vocês que já são os nossos clientes. Além dos nossos maravilhosos lanches que você já conhece, também temos lanches de chapa, pizzas, porções de batata frita, cachorro quente, sanduíches naturais, combos, petiscos, pratos executivos, bebidas variadas e muito mais. Fazemos delivery. JK Lanches, as melhores opções de lanches no seu dia a dia. O Mega Bazar tem as melhores ofertas aqui em Conselheiro Paulino para você. Temos brinquedos para toda criançada, utilidades para toda família, presentes para todas as idades. Conheça também o interior da nossa loja. Temos cama, mesa e banho e muito mais. E fazemos delivery. Não perca tempo e venha conferir. Mega Bazar, a loja do seu lar. Esquina Móveis e Decorações. Tudo que você precisa em móveis para sua casa, mobiliamos para você. Parcelamos em até 18 vezes nos cartões e com entrega e montagem por nossa conta. Temos mesas, sofás, racks e outras variedades de móveis, no tamanho e na cor que você sempre sonhou. Não perca tempo e venha conferir. Você vai se apaixonar. Esquina Móveis e Decorações. Qualidade e preço e um ótimo atendimento você só encontra aqui. Estamos de volta, mais uma vez, ao nosso Bate ou Rebate. Muito obrigado pela sua presença, Deus abençoe a todos e forte abraço. Bem, João Vitor, Manger, né? Mas você gosta de chamar João Manger, não é isso? É mais bonito, né? Manger, até porque também Manger é uma palavra italiana, não é isso? Bem, havia uma diferença muito grande, existia uma diferença muito grande, né, para Davi e Josué. Mas como assim? Porque Davi, na verdade, ele foi criado praticamente no campo, né? Sim. Ele estava no campo, pastoreando as ovelhas, bem longe da família, bem lá, né, esquecidinho, pastoreando, né? E Josué, né, pro outro lado, né, Josué ele estava na tenda. Josué também, ele era jovem, mas aonde eu pretendo chegar? O Josué ele foi criado na tenda da congregação. Davi foi criado no campo, pastoreando as ovelhas. Os dois eram jovens, não é isso? Sim. Mas você vê, e os dois tiveram uma divisão bem, bem diferente, né? Enquanto Davi ele foi ungido para ser rei, Josué ele foi o sucessor de Moisés, não é isso? Para liderar. Então, na verdade, Deus chamou você para louvar, não é isso? Você sente paixão pela música, pela obra de Deus? Fala pra gente, de qual forma isso vem acontecendo com você? Isso é paixão, amor? Explica pra nós. Então, pastor, é amor. Eu faço as coisas na casa do Senhor, né? Com bastante vontade, com amor mesmo. Me sinto alegre quando eu consigo concretizar, né, e terminar
uma coisa a qual Deus colocou no meu coração. Igual vem louvando a Deus, levando o nome de Deus com louvor, como eu falei com o senhor, eu não sou muito bom nessa parte de dentro da palavra. Eu entendo. Mas no louvor eu creio que eu já tenho levado e profetizado muito na vida das pessoas e evangelizado também através deles, pastor. É, eu vejo você ter uma chamada bonita, né? É, não simplesmente é para louvar, para ministrar o louvor. Não é verdade? E nós fomos chamados para sermos ministro. Ministro da palavra, sim. Ministro do evangelho, ministro do louvor. Sim. Não é isso? Então, eu vejo você, independente da sua idade, 18 anos, né? Sim. Deus tem chamado você de uma forma específica. Deus tem chamado você não simplesmente para louvar, mas também para evangelizar. Nos fala a respeito da evangelização do grupo de vocês. Como tem sido? Então, pastor, a evangelização a gente tem tentado fazer, no caso, a gente convida bastante jovens, né, a estar participando dos nossos cultos. Aliás, vai ter uma célula dia 27, sábado, né, jovem, a gente está tentando trazer os jovens de fora. Muitos jovens afastados, entre, né? Sim, esses daí são os focos. Não é também. Tão fácil, né? Não, é bem complicado, pastor. É 7 vezes mais. É. 7 vezes pior, né? Perdão, sim, pela palavra. É uma palavra forte, né, gente? É isso mesmo, pastor. A gente está tentando focar neles, nesses que se afastaram, e aproveitando os que já estão dentro para poder convidar os seus amigos, para eles mesmos estarem evangelizando seus amigos e trazer eles para a casa do Senhor. Porque a finalidade, a visão dessa célula é para resgatar, né? Resgatar. Sim, sim. Jovens que saíram da igreja, estão, sim, tentando voltar, né? Existe uma dificuldade muito grande, né? Para nós ganharmos os jovens. Existe. Agora, no meu ponto de vista, a dificuldade maior, a situação maior é para resgatar. É. Até então, quando nós vamos trazer um jovem para a igreja, não é tão fácil. Mas quando o jovem ele se afasta, é muito mais difícil. Por quê? Primeiro passo, ele vai se sentir envergonhado. Sim. Ele vai ficar com vergonha de voltar atrás, de voltar para Jesus, né? Então, a vergonha é a pior coisa entre o relacionamento de Deus e o homem, entre o homem e Deus. Sim. Mas não é tão fácil a gente evangelizar os jovens. E na verdade, não sei se você é assim, os jovens eles estão numa fase de descobrimento. Eles descobrem uma coisa, aí tem vontade de descobrir outra, aí quando vê vai se envolvendo, aí não consegue voltar. Sim. E sabe, de repente, você, meu amigo, telespectador, jovem, né, está iniciando aí, né, o seu ministério, você está praticamente desanimado. Deus manda falar para você, não desanime, né? De repente você fala, eu sou jovem, eu estou na igreja, ninguém se importa comigo, ninguém me dá valor, não tem importância não. Porque Josué, né? Josué ele foi criado na tenda, né? Ele estava longe de tudo e de todos. E Deus tirou ele da tenda e transformou Josué em um grande líder de nações. Davi estava no âmbito pastoreando, longe de tudo, não sendo valorizado até mesmo pela própria família, né? E Deus trouxe Davi. E de repente você está nessa situação, mas Deus vai te levantar um braço forte, porque Deus é Deus, não é verdade? Sim. Vamos estar louvando a Deus mais uma vez? Vamos. Só para a gente cantar esse momento maravilhoso? Amém. À vontade, João. Se a tua vida está no meio de um deserto e o mar não está perto pra você atravessar, se no caminho parecer que está perdido, não encontra um abrigo, forças pra continuar. A tua alma
precisando ser curada. Caiu no meio da estrada, não consegue caminhar. Mas saiba hoje que você tem um amigo que te leva até o mar e faz você atravessar. Levanta desse chão, sacode a poeira e volte a caminhar. A tempestade logo, logo vai passar. O mar vai se abrir só pra você passar. E o hino da vitória você vai cantar. Um novo tempo na sua vida vai chegar. Você vai ser curado pra poder curar. Vai ver que vai valer a pena caminhar. Confia no Senhor, mas Ele fará. A tua alma precisando ser curada, caiu no meio da estrada, não consegue caminhar. Mas saiba hoje que você tem um amigo que te leva até o mar e faz você atravessar. Levanta desse chão, sacode a poeira e volte a caminhar. A tempestade logo, logo vai passar. O mar vai se abrir só pra você passar. E o hino da vitória nós iremos cantar. Um novo tempo na sua vida vai chegar. Você vai ser curado pra poder curar. Vai ver que vai valer a pena caminhar. Confia no Senhor e o mais Ele fará. Hoje esse mar vai se abrir só pra você passar. E os seus inimigos não vão conseguir te alcançar. Do outro lado você vai poder cantar o hino da vitória. Durante a noite o fogo do Senhor vai te aquecer, e da terra do Egito você vai se esquecer. E se tiver fome, Ele vai te alimentar, só pra você continuar. E levanta desse chão, sacode a poeira e volte a caminhar. A tempestade logo, logo vai passar. O mar vai se abrir só pra você passar. E o hino da vitória você vai cantar. Um novo tempo na sua vida vai chegar. Você vai ser curado pra poder curar. Vai ver que vai valer a pena caminhar. Confia no Senhor e o mais Ele fará. Muito bem, João. Deus te abençoe você. A sua voz é maravilhosa, tá? Você tá de parabéns. Você gostaria de deixar uma palavra de esperança, de vida, de fé, de motivação para os jovens? Por mais que as dificuldades venham, nós temos que lembrar que o Todo-Poderoso é o nosso amigo. E é esse amigo que nós procuramos em pessoas e não encontramos. Porque a gente tem que focar em Deus. O nosso único amigo, aquele que vai nos erguer verdadeiramente, está lá em cima. Então se mantém firme, não deixe com que as palavras das pessoas, que eu sei que ferem, venham te ferir também. Amém?
Muito bem. Eu também vou deixar o meu abraço, né, em especial para sua avó, né, a discípula Malvina. Amém. Deus abençoe. A gente vai estar orando, intercedendo a Deus para a discípula Malvina. Amém. Ela não está muito bem de saúde, não é isso? Sim. Mas nós vamos estar orando por ela. Peço vocês também, nossos telespectadores, vamos estar orando para a discípula Malvina, para Deus dar muito mais saúde. Você gostaria de deixar, João, para nós, João Manja, né? Isso aí. O seu telefone de contato para as igrejas, a juventude. Deixa para nós, por gentileza. Sim, o meu número de contato é 22-999-46-30-43. Muito bem. Então, você, pastor, missionário, presbítero, evangelista, se vocês desejam chamar o nosso rapaz, o nosso artista gospel, João Mange, para estar louvando na sua igreja, está aí na nossa telinha o telefone, né, do nosso jovem levita, João Mange. Pode chamar, né? E sem nenhuma preocupação, ele vai estar atendendo o seu pedido. Bem, não vá embora não, porque vem aí a programação dos nossos pastores associado ao Bate ou Rebate. Deus abençoe vocês e permaneça na companhia dos nossos pastores. Até lá, forte abraço e Deus abençoe a todos. A Eletrocel é uma empresa de assistência técnica em celulares e tablets. E estamos com muitas promoções. E os nossos serviços são de qualidade e 100% garantidos. Temos também acessórios para celulares, caixa de som e acessórios para computadores e muito mais. E para os primeiros que assistirem o nosso comercial na nova TV no canal 14, vai ganhar descontos nos nossos produtos. Eletrocel. A sua assistência no seu dia a dia. Venha conhecer a sua nova loja de móveis em Conselheiro. A De Casa Decor vai mobiliar a sua casa com o que você precisa. Móveis de madeira e MDF, estofados, cozinhas, eletrodomésticos e muito mais. Ótimos preços e facilitamos no cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos na sua casa e a montagem é por nossa conta. Rua Albertino Quadro Gama, 60, em frente ao posto de saúde de Conselheiro Paulino. Telefone 22-981-11-0127. De Casa Decor, os melhores móveis para você. Caldo de cana e pastel JD. A sua melhor opção de lanche está aqui. Temos pastéis, caldo verde, coco gelado e muito mais. Fritamos o seu pastel na hora. Isso mesmo, é só pedir que fritamos o seu pastel na hora. Também temos a nossa mega promoção do caldo de cana de 2 litros geladinho. Não perca tempo e venha conferir. Caldo de cana e pastel JD. Tudo fresquinho para você. A Barra Alegre Materiais de Construção e Eletromóveis trabalha há mais de 20 anos com tudo o que a sua obra pede. Do cimento ao acabamento, materiais, revestimentos, móveis, eletro e muito mais. Aceitamos cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos em toda a região e buscamos o melhor orçamento para o nosso cliente. Rua Raul Aquiles, Emerick, Barra Alegre, Bom Jardim. Telefone 22-98149-6186. Bancel, 23 anos facilitando a sua vida. Seja muito bem-vindo. Estamos começando mais um programa Impacto, um programa da Igreja Pentecostal Luz da Trindade, realizado aqui através da Nova TV, chegando até o seu lar nesse momento para trazer uma palavra de refrigério, uma palavra de bênção, de cura, de libertação, para trazer para a sua casa, para o seu lar, para a sua família, paz, para trazer para você o verdadeiro amor, para te apresentar o amor que é Cristo Jesus. Então, desde já, muito obrigado por você estar conosco, você que estava aí mudando de canal, procurando o que assistir, olha só, você acabou de encontrar, esteja conosco nesses próximos minutos, para que você possa estar juntamente conosco, se alegrando, louvando ao Senhor, fazendo os seus pedidos a Ele também, recebendo da palavra com o nosso pastor. Então, desde já, eu quero te agradecer que você esteja aqui conosco, se sentindo no seu coração. Já manda aí no WhatsApp para alguém sintonizar no canal 14, para
nós estarmos juntos aqui, cultuando, louvando ao Senhor, engrandecendo o nome dEle, adorando a Ele, porque eu tenho certeza que grandes coisas Ele tem para fazer na minha e na sua vida, amém? Eu quero te convidar a fazer uma oração nesse momento, em nome de Jesus, aí no seu lar mesmo, você possa estar agora fechando os seus olhos, colocando a mão sobre o seu coração e orando juntamente comigo. Deus amado e querido Pai, Senhor, graças nós te damos, muito obrigado, Deus, ó Pai, por essa oportunidade, obrigado, ó Pai, pelo Senhor, Deus, ter proporcionado essa chance desse homem, dessa mulher, desse jovem, dessa família, Pai, nesse momento sintonizado conosco, nesse programa, Deus. Muito obrigado por essa chance de podermos entrar nesses lares de pessoas que nós conhecemos e pessoas que nós ainda não conhecemos, mas temos certeza, Deus, que vamos todos juntos, ó Pai, te adorar e louvar, ó Pai, nos céus. Ó Deus, então, em nome de Jesus, se havia nessa casa um ambiente de discórdia, Pai, um ambiente de contenda, ó Deus, em nome de Jesus, que as trevas sejam dissipadas, porque a luz chega agora nesse ambiente, e que haja um ambiente de paz, de refrigério nesse lar agora, que toda contenda, toda briga, toda mágoa seja agora quebrada, paralisada, e que a tua luz tome esse ambiente, que a tua paz tome esse coração e essa mente, em nome de Jesus. Pai, nós queremos te agradecer e cremos, ó Pai, que as nossas orações são respondidas, são ouvidas, e as nossas expectativas estão voltadas a ti, para tudo aquilo que o Senhor tem para ministrar aos nossos corações. Desde já nós te agradecemos, em nome santo do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Amém. E graças a Deus, amém? Glória a Deus. Quero desde já estar aqui te convidando também para nos conhecer, né? Nós estamos ali na Rua Benjamin Constant, número 71, em Duas Pedras, né? Os cultos presenciais, quando a bandeira assim nos permite, às quartas-feiras, 19h30, e às sextas também, 19h30, quarta culto da família, sexta culto de libertação, e aos domingos, às 18h, culto de louvor e adoração. Nesse momento que estamos atravessando, você compareça ali com a sua máscara, nós estamos ali com as cadeiras no distanciamento, respeitando o distanciamento, então vai ser uma honra para nós te receber em nome de Jesus, amém? Vamos louvar o Senhor. Quero te convidar também a você já preparar aí um copo com água, você aqui, sentindo o seu coração, você já prepara ele aí, coloca ele diante do seu televisor, ou se você estiver assistindo pelo celular, através do YouTube, você já prepara ele aí, que nós vamos ter a oração da fé juntamente com o pastor, ele vai estar orando, consagrando essa água, um ato de fé, onde você vai receber a bênção através desse ato. Se você preferir pegar uma peça de roupa, uma fotografia, a chave da sua casa, a chave do seu carro, a carteira de trabalho, não sei, aquilo que o Senhor ministrar ao seu coração, você pode também preparar, que logo após a palavra o pastor Orlando vai estar fazendo a oração da fé. E assim como nós temos ouvido de pessoas que têm alcançado os milagres, você também vai alcançar em nome de Jesus, amém? Vamos louvar o Senhor em nome de Jesus, convido você a adorar juntamente comigo essa canção que nos diz sobre viver algo novo. É uma oração onde nós fazemos ao Senhor para que nós possamos viver algo novo em Cristo Jesus, amém? Talvez é isso que você tem buscado aí na sua casa, para sua família, e pode ter certeza que hoje chega essa mudança na sua casa em nome de Jesus. Vem me visitar hoje aqui. Eu quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Mais uma vez, diga a Ele, vem me visitar. Vem me visitar hoje aqui. Ouça, Senhor, receba o nosso clamor. Eu quero conhecer mais de ti. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo.
Espírito Santo. Convide Ele, diga: Espírito vem, Espírito vem, Espírito Santo. Eu quero viver algo novo. Faz meu coração, faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Eu quero viver algo novo. Profetiza aí na sua vida, nessa tarde, nessa noite, nessa manhã, o horário que você estiver assistindo. Eu convido você a que não aguenta mais tudo isso que você está passando, todas as lutas, as dificuldades. Muitas das vezes você acha que não tem mais solução, mas o novo de Deus é chegado para sua casa, o novo de Deus é chegado para sua família, para sua história, para sua vida conjugal, para sua vida familiar, profissional, para todas as áreas. Pode ter certeza disso. Basta você crer, ter fé e declarar juntamente comigo nesse momento: eu quero viver, eu quero viver algo novo em ti, Jesus. Faz meu coração arder de novo, fazendo todo medo desaparecer, trazendo sobre mim um novo amanhecer. Nisso, que é chegado o novo de Deus para sua casa e para sua família, diga amém, dê um glória a Deus aí na sua casa, em nome de Jesus, e creia nisso. Chega de viver a mesmice, chega de não alcançar algo novo em Cristo Jesus, chega de lutar com as próprias forças, quando quem luta por nós é Ele. Ele é o Senhor dos Exércitos, Deus Todo-Poderoso, que vai diante de mim, diante de você, onde nos faz mais do que vencedores. Você pode crer nisso em nome de Jesus? Então receba a sua vitória hoje. É chegada na sua casa o novo de Deus, amém? Você que estava desanimado, a partir de hoje você não está mais. Você que estava doente, a partir de agora você está curado em nome de Jesus. Você que estava de mal com alguém, sem falar com alguém, você vai voltar a falar com essa pessoa em nome de Jesus. Porque é isso que nós precisamos entender. Velhas atitudes não nos levarão em lugares diferentes. Nós precisamos mudar e viver em Deus a mudança, viver através da palavra do Espírito Santo a mudança, para que assim nós venhamos alcançar o novo de Deus, aquilo que Ele tem preparado para nós. Amém? Eu já vou estar passando para o pastor. Quero mais uma vez te convidar para estar conosco ali na rua Benjamin Constant, número 71, em Duas Pedras, atrás da Frivel. Quarta-feira, culto da família, às 19h30. Sexta-feira, culto de libertação, às 19h30. E domingo, às 18h, culto de louvor e adoração. Amém? Esteja ali conosco. Claro, quando tivermos na bandeira que permite, né? Ali, compareça usando máscara. Nós estamos com as cadeiras no distanciamento, respeitando, com álcool gel. Então, você pode comparecer ali com a sua família em nome de Jesus, e nós estaremos ali de braços abertos para recebê-lo, amém? Quero também te lembrar, coloque aí um copo com água, prepare, você que chegou depois do início do programa, é só você preparar aí um copo com água, ou a fotografia de alguém, você vai segurar na sua mão a peça de roupa, a chave da sua casa. Às vezes você está sentindo a sua casa carregada, você chega, era para ser um ambiente de descanso, você sente um peso, você vai segurar a chave da sua casa, a chave do seu carro, vive quebrando, te dando prejuízo, você vai segurar essa chave, e ao findar o pastor vai estar orando com você, e todo esse mal vai cair por terra em nome de Jesus. Você crê assim? Amém? Então eu também creio, e unindo a nossa fé, você vai alcançar a sua vitória em nome de Jesus, amém? Glória a Deus, prepare-se agora, porque nós vamos participar da palavra com o pastor Orlando, em nome de Jesus, amém? Um forte abraço, Deus abençoe a todos. Graças a Deus. Saúdo a todos, irmão, com a paz do Senhor. Louvado seja o nome do nosso Deus.
Quero nesse momento, em primeiro lugar, agradecer a Deus, porque Ele é que permite que a gente esteja aqui junto numa só fé, aqui com meus irmãos, aqui no estúdio do Canal 14. E nesse momento eu quero estar fazendo uma pequena oração para que nós possamos entrar na palavra do Senhor. Tem uma palavra para você, para o seu coração, para o meu, que Deus já colocou no meu coração. E louvado seja o nome dEle, para sempre seja louvado. Só Ele é Deus, só Ele é poderoso para dominar sobre a nossa vida e em todas as áreas da nossa vida. Ele há de manifestar e cuidar de cada um de nós. Senhor meu Deus, meu Pai, nesse momento eu uno a minha fé com a fé da igreja e nesse momento, no nome do Senhor Jesus Cristo, peço ao Senhor que entre em providência no lar desta pessoa, lá na casa dela, aquela outra que está ali deitada em um leite ali de uma cama, já não aguenta mais a situação que se encontra. O Senhor há de alcançar esta pessoa agora. Não importa o momento e a hora que esta pessoa vai estar comigo nessa oração. O importante é que o poder do Senhor entra nesta casa e na vida dessas pessoas. Pai, liberta esta pessoa que está na droga, na bebida forte, na cocaína, na maconha. Ó Deus, livra esta pessoa no nome do Senhor Jesus Cristo. Eu te peço e te agradeço nesse momento e nesta hora, no nome do Senhor Jesus Cristo. Amém e graças a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Quero nesse momento trazer uma mensagem para o seu coração. Você já ouviu aí o louvor com o presbítero Mateus, ele falou da palavra também, orou junto com você. Eu quero te trazer uma palavra que o Senhor tem para nós, para mim e para você, no nome do Senhor Jesus Cristo. E aqui em Romanos, no capítulo 31, mas eu quero ler o primeiro capítulo, que diz bem assim, capítulo 8 de Romano, versículo 1. Portanto, agora, nenhuma condenação há para os que estão em Cristo Jesus. Louvado seja o nome do Senhor. Olha o que a palavra diz. Nenhuma condenação há para aqueles que estão em Cristo Jesus. Agora, quero ler com você aqui, da sequência nesta mensagem, aonde está escrito no verso 30 de Romanos, capítulo 8, verso 30. Diz bem assim. Aos que predestinou, a este também chamou. E aos que chamou, a este também justificou. E aos que justificou, a estes também glorificou. Deus é bom. Se Ele te chamou, fique firme. Não desiste. Vá em frente. Você vai ter vitória em todas as áreas da sua vida. Quero continuar lendo com você. No verso 31 diz assim, que diremos, pois, a estas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Aquele que nem mesmo o seu próprio filho poupou, antes entregou por todos nós. Como não nos dará também com ele todas as coisas? Louvado seja o nome do Senhor. Verso 33. Quem tentará acusação contra os escolhidos de Deus? É Deus que os justifica. Quer dizer, é Deus que justifica, diz aqui a palavra. Verso 34. Quem os condenará? Cristo Jesus é quem morreu. Ou antes que ressurgiu dentre os mortos, a qual está à direita de Deus, o Todo-Poderoso, também intercede por nós. Quer dizer, verso 34, quem nos condenará? Foi Jesus que morreu por nós naquela cruz. Não foi quem nos acusa, não foi o acusador, não é ninguém. Jesus morreu na cruz por nós. Ele é que é poderoso. E diz aqui no verso 35, quem nos separará do amor de Cristo? A tribulação? Ou a angústia? Ou a perseguição? Ou a fome? Ou a nudez? Ou o perigo? Ou a espada?
Verso 35 diz bem assim para nós, para mim e para você: quem nos separará do amor de Cristo? Quantas pessoas, né, larga a presença do Senhor. Às vezes está caminhando firme na igreja, ali orando, buscando a face do nosso Deus. De repente alguém fala alguma coisa que não agrada, uma pedrazinha de tropeço, e essa pessoa larga os caminhos do Senhor. Mas olha o que diz: quem nos separará do amor de Cristo? Nem essas coisas que estão falando aqui separam do amor de Cristo. Nem a tribulação, nem a angústia, nem a perseguição, nem a nudez, ou perigo, ou espada. Não pode separar do amor de Cristo. Como está escrito: por amor de ti somos entregues à morte todos os dias. Louvado seja o nome do Senhor. E somos entregues e levados como ovelha ao matador. Por amor do Evangelho, da palavra do Senhor. Você que prega a palavra do Senhor, que leva a mensagem de Deus. Você está sujeito a essas coisas. Diz aqui a palavra: por amor de Deus, por amor do Evangelho. Mas todas essas coisas, em todas elas, nós somos mais do que vencedor. Ó, em todas as coisas, somos mais que vencedor. Porque aquele que nos amou, por ele nós somos mais. Porque estou certo, quando a gente confia no Senhor, a gente tem uma certeza, sabe? Pode vir luta, pode vir fofoca, pode vir o que vier. Nós confiamos em quem? No Deus Todo-Poderoso. Então devemos ficar firmes. Olha o que ele diz: porque eu estou certo de que nem a morte, nem a vida, nem anjo, nem principado, nem coisas do presente e nem do futuro, nem potestade, nem altura, nem profundidade, nem qualquer criatura nos poderá separar do amor de Deus, que está em quem? Está em Cristo Jesus, nosso Senhor. Diz a palavra que nada pode nos separar. Agora, quantas pessoas, né, que se encontram com alguns problemas tão pequenos que não é nada, larga a presença de Deus, diz: eu não vou mais à igreja, porque lá tem um irmão que eu não gosto, lá tem uma irmã que eu não gosto. Peraí. Jesus de Nazaré, esse aqui, ele é o cabeça, ele domina sobre nós. Nós somos a igreja do Senhor, somos o corpo de Cristo, devemos amar uns aos outros. A Bíblia diz que se nós somos fortes, se somos entendidos, conhecemos a mensagem, estamos sabendo como fazer, então ajuda o que não conhece, ajuda o mais fraco. Os mais fortes ajudam os mais fracos. Não pode, podemos fazer o contrário. Não. Sejamos o quê? O que o Senhor falou: ame o teu irmão como a ti mesmo. Se ele pede que você caminhe com ele uma milha, caminha duas. Se você tem duas túnicas, dá uma para ele. Se tem dois sapatos, dá um para ele, não deixa andar descalço. Olha, no final de tudo, o Senhor, o Deus Todo-Poderoso, vai nos julgar. E vamos ter um encontro com esse Deus, o grande e poderoso Deus de Israel. E ele vai mandar que venhamos a ele. E chegar a ele, ele vai dizer: para mim, para você, para todos. Ele diz: tive sede, me deste beber. Tive fome, me deste comer. Estava nu, me vestiste. Estava na prisão, me visitaste. A Bíblia disse que ele vai falar isso: vim, bendito de meu Pai, entra pela direita. E aquela pessoa vai dizer: mas eu nunca te vi. E ele diz assim: eu estava naquele pequenino que você ajudou. Sabe, às vezes, o que eu entendo é que quando a gente faz algo bom, também vem coisas boas para a gente. É da medida que medir, será medido. Não julgue para que não seja julgado e condenado com o mundo.
mas ame o seu irmão. Nada nos separará do amor de Cristo, está escrito aqui. Nada, nem altura, nem profundidade, nem qualquer outra criatura nos poderá separar do amor de Deus. Nós devemos seguir em frente, na presença dele, e reconhecer que somos pequenos demais. Grande e poderoso é o Deus dos exércitos, é o Senhor dos senhores, Rei dos reis, Médico dos médicos. E ele quer atuar na sua vida, ele quer entrar na sua casa. Ele diz assim: eis que estou à porta e bato, se abrir, entrarei em sua casa. E Deus quer ficar na sua casa, ele quer cear contigo, ele quer curar, libertar esta pessoa que está aí no cativeiro, está numa situação terrível. Ela não consegue sair da situação que se encontra, mas com a palavra do Senhor, ela sai. Porque Jesus disse na palavra dele, lá em Mateus 11, 28, vinde a mim, todos que estáis cansados e oprimidos, eu vos aliviarei. Aprendei de mim, que sou manso e humilde de coração. Encontrará descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Então o fardo é leve. Esse fardo que você carrega, se está pesado, jogue ele fora, porque ele é do inimigo. Disse João 10:10, o ladrão veio somente para roubar, matar e destruir. Mas Jesus diz: eu vim para que tenha vida e vida com abundância. Então acredita na mensagem do Senhor, acredita na palavra. Eu quero orar com você, quero te convidar a colocar o seu copo com uma água. Colocar uma água para que Deus possa tocar. Nós vamos estar consagrando a água, a peça de roupa, aí a chave do carro, como disse o presbítero Mateus, Deus do início, para que Deus possa entrar na sua casa. Esse é um ato de fé. Você tem que acreditar. Se crer, verá a glória de Deus. Sabe, meu irmão e minha irmã, de repente você me vê aqui e pode pensar assim: olha, ele fala porque chegou fácil aonde ele está agora. Mas você não sabe pelos caminhos que eu passei. Passei por muitos caminhos, muitos. Se não fosse plano de Deus, se não fosse a vontade do Senhor, jamais estaria aqui. Então, com certeza, ele sabia, como sabe todas as coisas, me guiou mansamente às águas tranquilas e conseguiu me livrar dos laços do passarinheiro, conseguiu me livrar das mãos do homem sanguinário, da mulher maligna, dos perseguidores. Ele me livrou de tudo isso para estar aqui, nesse dia, nesta hora, para falar do amor dele para você e determinar a queda do inimigo na sua vida e a sua vitória dentro da sua casa, dentro da sua família, no nome de Jesus Cristo. Porque Jesus veio para que nós tenhamos vida com muita paz, com muita alegria. Ele diz: comerá do melhor dessa terra. Então temos que acreditar no nome do Senhor Jesus Cristo. Porque se olhar para trás, lá de onde eu vim, hoje não sabia como fazer. Porque, olha só, há muitos anos atrás, quando eu era bem jovem, criança, saí de casa bem novo, já passei por muitos caminhos, mas Deus foi bom comigo. E eu quero, nesse momento, orar com você, determinar a queda deste mal. Louvado seja o nome do Senhor. Coloca o seu copo aí com a água. Acredita que Deus pode mudar a sua sorte. Se você estiver enfermo, ou enfermo, ou enferma, será curado. Ao tomar água, será curado na hora. No nome de Jesus, eu creio assim. Coronavírus não é par para o Senhor Deus. Nem a gripe, nem o resfriado, nem o câncer, nada. Porque você acabou de ouvir uma palavra. Nada nos separará do amor de Cristo. Nada. Deus está no controle. Quero orar com você. Senhor meu Deus e meu Pai, nesse momento, no nome do Senhor Jesus Cristo, ó grande e poderoso Deus de Israel, toca nesta casa aí dentro, meu Deus, dos quatro cômodos desta casa, ou
aonde esta pessoa estiver agora. E no nome do Senhor Jesus Cristo, arranca desse quarto a inveja, o olho grande, o ciúme, a enfermidade, o espírito maligno que levou este mal para dentro desta casa. Sai daí agora. Obra de feitiçaria, de macumbaria, de magia negra, trabalho pago encruzilhado em Matavija, eu determino a queda deste mal. O Senhor Jesus disse, quem crê nele fará as mesmas obras ou maior do que esta. Ele decide. E curai o enfermo, expulsai os demônios. Quem crê e for batizado será salvo. Determina a queda deste mal agora na vida desta mulher. Sai daí dor de cabeça, dor no corpo, dor nos ossos. Abandona a casa desta pessoa, a vida dela. No nome do Senhor Jesus Cristo, a dor que está no joelho, no pé, sai em nome do Senhor Jesus Cristo. A coceira no corpo, sai agora. No nome do Senhor Jesus Cristo, toda a enfermidade, eu determino. Na queda do inimigo e a vitória da igreja. Deus abençoe este casamento, este lar, meu Deus, no nome do Senhor Jesus Cristo. Traz sobre esse lugar a paz, a benignidade, a bondade, a mansidão, a temperança, o domínio próprio, o amor verdadeiro e a fé. Eu abençoo esta casa e determino a vitória dela. Meu Deus, eu consagro esta água no nome santo do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. Também, meu Deus, consagro esta peça de roupa, a chave do carro, a chave da casa, ah, meu Deus, o objeto que a pessoa acredita que o Senhor vai tocar agora para ela levar para aquela outra pessoa. Então, no nome do Senhor Jesus Cristo, derrama dos céus uma unção dobrada sobre isso e dê vitória a esta igreja, no nome de Jesus Cristo. Você que crê, tome da água e seja agora um vencedor, uma vencedora, e seja curado ou curada em nome de Jesus. Eu quero agradecer a você por tudo, no nome do Senhor Jesus Cristo. Quero dizer, Deus, que está na minha vida, Ele entrou hoje na sua casa. E se você crê, você vai ver que a partir de hoje, haverá uma mudança total na sua vida financeira, sentimental, conjugal e na saúde. Eu te abençoo no nome santo do Pai, do Filho e do Espírito Santo de Deus. E que a paz do Senhor esteja com você hoje e sempre. Amém e graças a Deus. Um grande abraço, no nome de Jesus. Quanto custa o seu sono? A Soneca Colchões se importa com seu conforto e saúde. Colchões, travesseiros, protetores de colchão, baús, espuma a metro e muito mais. Nova Friburgo Centro, Avenida Alberto Brown, 125, telefone 22 98104-8348, e Conselheiro, Rua Sebastião Martins, 760, telefone 22 98104-9914. Soneca Colchões, nosso sonho é o seu conforto. A JK Lanches está inovada cada vez mais para vocês que já são nossos clientes. Além dos nossos maravilhosos lanches que você já conhece, também temos lanches de chapa, pizzas, porções de batata frita, cachorro-quente, sanduíches naturais, combos, petiscos, pratos executivos, bebidas variadas e muito mais. Fazemos delivery. JK Lanches, as melhores opções de lanches no seu dia a dia. O Mega Bazar tem as melhores ofertas aqui em Conselheiro Paulino para você. Temos brinquedos para toda criançada, utilidades para toda família, presentes para todas as idades. Conheça também o interior da nossa loja. Temos cama, mesa e banho e muito mais. E fazemos delivery. Não perca tempo e venha conferir. Mega Bazar, a loja do seu lar.
Esquina Móveis e Decorações. Tudo que você precisa em móveis para sua casa, mobiliamos para você. Parcelamos em até 18 vezes nos cartões e com entrega e montagem por nossa conta. Temos mesas, sofás, racks e outras variedades de móveis, no tamanho e na cor que você sempre sonhou. Não perca tempo e venha conferir. Você vai se apaixonar. Esquina Móveis e Decorações. Qualidade e preço e um ótimo atendimento você só encontra aqui. A Eletrocel é uma empresa de assistência técnica em celulares e tablets. E estamos com muitas promoções. E os nossos serviços são de qualidade e 100% garantidos. Temos também acessórios para celulares, caixa de som e acessórios para computadores e muito mais. E para os primeiros que assistirem o nosso comercial na nova TV no canal 14, vai ganhar descontos nos nossos produtos. Eletrocel. A sua assistência no seu dia a dia. Venha conhecer a sua nova loja de móveis em Conselheiro. A de Casa Decor vai mobiliar a sua casa com o que você precisa. Móveis de madeira e MDF, estofados, cozinhas, eletrodomésticos e muito mais. Ótimos preços e facilitamos no cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos na sua casa e a montagem é por nossa conta. Rua Albertino Quadro Gama, 60, em frente ao posto de saúde de Conselheiro Paulino. Telefone 22 981 11 0127. De Casa Decor, os melhores móveis para você. Caldo de Cana e Pastel JD. A sua melhor opção de lanche está aqui. Temos pastéis, caldo verde, coco gelado e muito mais. Fritamos o seu pastel na hora. Isso mesmo, é só pedir que fritamos o seu pastel na hora. Também temos a nossa mega promoção do caldo de cana de 2 litros geladinho. Não perca tempo e venha conferir. Caldo de Cana e Pastel JD. Tudo fresquinho para você. A Barra Alegre Materiais de Construção e Eletromóveis trabalha há mais de 20 anos com tudo o que a sua obra pede. Do cimento ao acabamento, materiais, revestimentos, móveis, eletro e muito mais. Aceitamos cartão, dinheiro ou carnê. Entregamos em toda a região e buscamos o melhor orçamento para o nosso cliente. Rua Raul Aquiles, Emerick, Barra Alegre, Bom Jardim. Telefone 22 98149 6186. Bancel, 23 anos facilitando a sua vida.